terceira é foda. Pensei, ah, mais uma aceleradinha ela vai. É, ué. Não, mas eu nem senti não. Porque dá engarranchada, não tá na previsão da gente, nunca, né? Lembra que eu te falei que eu tava vindo, havia uns caboclos virando assim, eu virei. Falei, ah, nunca fui lá. Era entrando lá atrás ali que sai aqui, ó. Tá vendo ali, tanto que é bom descer? Hã? Tem que descer empurrando a moto e todo mundo desceu empurrando a moto. Eu achando que era eu que era fraco. Os caboclinhos tudo desceu arrastando a moto. Só que for passar do lado de lá, vou te mostrar. Pra entrar lá já não é fácil.